Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, sempre trazendo novidades pelos melhores preços. E você que estava em busca aí da carenagem rabeta traseira para Traxfly 125, você encontra no Guarani Autopeças sempre com o melhor preço. Temos nas cores pretas e azul, tá? Sem adesivo e com adesivo, tá, gente? Entre em contato via WhatsApp.